Olá, sou o Jaime Toledo, professor de violão, mais uma vez aqui para passar para vocês uma lição. Hoje eu vou trabalhar uma música do rasgado X, o grau de dificuldade dela é maior, então aquele violão de iniciante já tem que ser com uma pessoa já definida, determinada, né? Eu sei tocar violão, então é como se eu tivesse no meu curso. E a pessoa que começou do nada estaria hoje na faixa dos 4 a 5 meses de aula, essa pessoa que dedica em casa. Porque hoje vai cair pestana. Eu vou jogar um acorde aqui facilitado, um macete, para que a música se torne mais fácil para tocar. A canção é do Titãs, né? Regravada por ele, porque na verdade é do Roberto Carlos, É Preciso Saber Viver. Vou apresentar então os acordes, mas sempre ressaltando: dedique, treine, repita aquela posição que está difícil, aquela sequência, decide toque, tudo isso vai fazer você chegar numa qualidade legal da canção. Não duvide da sua capacidade, se naquela semana não deu, vai para a segunda semana, mas sempre pegue no instrumento. A dedicação ao instrumento vai fazendo você aos poucos dominar. Então, paciência. Valeu? Então, vamos conhecer o acorde da canção do Titãs. É gravado de Dan, na verdade, do Roberto Carlos, do qual eu sou muito fã das suas canções, porque foi nas canções deles que eu dei meus primeiros passos no aprendizado do meu violão, ok? Então, nós vamos usar o D, é maior. E esse D, que é maior, ele vai acontecer as dissonâncias. O que é dissonância? São aqueles números que é acrescido ao acorde. O D7 mais, você faz aqui uma pequena pestaninha nas três primeiras cordas, podendo também apertar com os três dedos, 1, 2, 3, aí fica a seu critério. Vai ter o D7, o Ré com sétima menor, nós vamos ter o G Sol maior. Esse Sol maior vai ter um companheiro dele, que é o Sol menor. E nós vamos fazer apenas isso aqui, ó, a pestana. Eu não vou precisar completar o acorde, que verdadeiramente é dessa forma, o Sol menor. Mas nós vamos fazer apenas a pestana. Então aí você tem que fechar o braço, né? Tentar utilizar a lateral do seu dedo, e não essa palma aqui, a lateral. Colocar bem perto do traste, no início não vai ser som, mas aí você vai lá e dedica, treina, repita. Dá um toque assim, ó, do Ré maior para ele, devagar, vai pegando o jeito. Se você ainda não conseguiu achar a forma ideal, né? É colocar o lateral, fecha o braço, joga o seu corpo para frente. Faz esses dedos ajudar a apertar. Então é isso, para você que não está acostumado, a repetição vai fazer você controlar. Isso é o GM. Pode ser chamado mesmo Sol menor com sétima, mas pode deixar só a pestana, ok? Vamos utilizar o BM Si menor. Da dissonância, da pestana, já vimos. Então, sempre imaginando que você já pegou meus primeiros vídeo-aula, aquelas primeiras canções fáceis, que ela já te preparou para chegar nesse nível aqui. Você pega a música, né, vai na cifra da música, vai estar aqui, aqui em cima, e você segue dando um toque nos acordes. D7 mais, D7, o G, G, D, B. Também vamos utilizar o A, Lá maior.
bem trabalhado. Então esse exercício de toque é para dar você intimidade ao acorde. Menor de olhar, né, a sequência no vídeo ou no papel, ou sua mão conseguir com tranquilidade. Então toda essa primeira parte você tem que fazer toque. Repetir. Aí a sua mão vai chegar a um domínio legal. O rasqueado X, vou relembrar. Já foi muito falado, então precisa muito ficar repetindo. Se você está olhando esse vídeo agora pela primeira vez, não viu o vídeo aula, vai no canal do Jaime Toledo e pega lá as músicas da Força do Amor, pega Gostava Tanto de Você. Essas canções têm esse início mais pausado, mais explicado, como chegar no domínio da mão esquerda e direita para chegar nessa música e conseguir tocar legal. Então agora eu vou cantar a canção É Preciso Saber Viver. Depois você tenta me acompanhar. Quem espera que a vida seja feita de ilusão pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Toda pedra no caminho você deve retirar. Numa flor que tem espinhos você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. Então tá aí, valeu, uma boa tentativa agora para melhorar mais ainda o seu nível de tocada de violão. Boa sorte, acredito em você e estamos juntos, até a próxima.